Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo pra vocês, com vocês então, espero que todos estejam muito bem. Vocês sabem quando tem boné do MC Brinquedo, tem vídeo bom. E hoje é muito bom esse vídeo, é o vídeo de SBS, porque são perguntas feitas por vocês, meus amigos, respondidas porque não tem gabarito nenhum. E temos um recorde dessa vez, mais de 1.200 perguntas somente na comunidade. Vou nem chutar aqui o Instagram e fora outras mídias que me mandam aí, como é que eu vou responder tudo isso? Mas se você quiser mandar sua pergunta para aparecer aqui no vídeo, o primeiro link está aqui na descrição, uma nova rodada já está aberta, só aí na comunidade do canal. Você pode clicar nesse link ou clicar no nome do canal, aba comunidade, vai ter um post lá onde você pode deixar a pergunta sobre qualquer série, qualquer anime, sobre a vida, sobre, sei lá, qualquer coisa. Pode me chamar também pelo Instagram, só que diferentemente do que eu fazia antes no Instagram, em vez de me mandar direct, eu vou colocar também um post lá pra vocês comentarem, porque fica mais fácil. O link também está aqui na descrição. Então bora lá responder essas perguntas perguntosas que vocês mandaram aqui agora. Produzido pela Black & Decker e dirigido por você e sua família. Então vamos lá, vou começar pela pergunta com mais like, porque é a pergunta que vocês mais, acho que tiveram engajamento, né? E é do Felipe Tedeschi, perguntando qual poder de Akuma no Mi eu daria pra cada membro dos Chapéus de Palha. Rapaz, eu acho que a gente pode começar com o Sanji. Eu daria Mera Mera no Mi. Se o Luffy tivesse ganho lá no Coliseu, cairia perfeitamente pro Sanji, pra fins culinários e até pelo seu Diabo Jumbo. Então, sim, Mera Mera no Mi nas mãos do Sanji. Pro Zoro, a fruta do Mr. One, que a combina perfeitamente. Pra Nami, a Soro Soro no Mi, a fruta da Big Mom. Pra mim é canônico, anotem. Podem anotar e me cobrem que a Nami vai conseguir essa fruta da Big Mom de alguma forma. Pro Soap eu não daria um fruto especificamente pra ele, sim um fruto pra sua arma, tá? Pro Stiling dele, quem sabe uma fruta que tem a mira perfeita, como a do Vanderdecken. Imagina o Soap com a fruta do Vanderdecken, que estrago que ele faria. Pro Jinbe é complicado, mas pro Jinbe eu acho que eu queria a fruta do Aokiji. Sério, seria insano, né? Ele ter a fruta do frio, porque ele controla a umidade ali no Karate Tritão e acho que seria infinita ali as possibilidades do que ele poderia fazer com esse fruto. Pro Frank eu acho que é a que todo mundo quer, a fruta do Kuma. Fruta do Kuma pro Frank também seria muito overpower, uma das frutas mais insanas de toda a série. Acho que é isso, né? São todos os personagens aí que faltam frutos. Basicamente eu colocaria dessa forma aí. O Bright Sun Dragon perguntou se terão mortes de personagens importantes em um ano. Se sim, quais? Definitivamente eu creio que sim, teremos mortes. Talvez alguém dentro dos retentores. Quem sabe Kinemon, né? Seria uma jornada até bonita ali, uma redenção de conseguir colocar Momonosuke de volta ao trono e morrer lindamente ali nos braços do seu Lorde. Pode ser Kinemon, pode ser o Lau usando a cirurgia perene de alguma forma, porque convenhamos, eu não queria isso, tá? Vou ser sincero pra vocês, mas o Lau, o objetivo dele era derrubar Doff e até chegar no Kaido. Acabando o Kaido, qual o objetivo do Lau? Né? Ele não quer ser rei dos piratas e a gente tem que ver a cirurgia perene em algum ponto. Então, se eu fosse apostar assim, uma coisa bem chocante, assim, que o Oda disse que vai ser uma coisa que vai, eu colocaria no Lau. Só que ao mesmo tempo eu lembro, né, daquele insight dos produtores de One Piece dizendo que o ano seria em uma escala muito maior do que foi Marineford. O próprio Oda falou que seria um passeio no parque. Só que ele disse que esse arco de Wano não seria trágico, não seria triste como foi na morte do Ace. Seria chocante. De repente ninguém morre, mas acho que Lau. Lau seria, eu não quero, não é o que eu quero, tá? Mas acho que Lau seria um impacto e tanto aí pra obra, ele usando a cirurgia perene em algum ponto, porque a gente tem que conhecer como é essa habilidade. Ó, o João Rafael Silva Francisco perguntou que se a Bonnie tocar o Ray e assim rejuvenescer, ele teria sua força no ápice, lá no seu auge? Não só ele, né? Como Garp, Sengoku e outros personagens que eram fortes antigamente. Bom, vamos corrigir uma coisa aqui, porque em One Piece, não necessariamente os personagens que ficam velhos perdem poder. Talvez só o Don Xinjiao ali, aquela cabeçona dele. Mas o Garp ainda é forte, Sengoku ainda é forte, o Rei ainda é forte. O que acontece, o único trecho que a gente tem, por exemplo, do Rei, não é que diminuiu o seu poder, e sim que ele se cansa rápido. Então se ele voltasse a ser jovem, ele seria um monstro aí. Não sei se ele teve um downgrade em questão de poderes, porque o Oda ele gosta muito de desenhar personagens idosos, mais velhos, segundo uma entrevista dele, porque ele gosta de fazer homenagens, né? Porque lá no Japão, não sei se vocês sabem, mas o idoso no Japão lá, as pessoas... eu já cheguei a ver, eu lembro de um detalhe muito interessante que foi no Anime Friends, que veio aquela banda que cantava a música de abertura do Naruto, pô, famosa e tal. Eu tava lá no bate-papo com eles,
E um dos integrantes dessa banda, desculpa, não vou lembrar o nome da banda agora. Ele disse, eles perguntaram, alguém perguntou se eles tinham empregos fora da banda. E grande parte dos integrantes tinham, sim, mesmo não precisando, tendo muito dinheiro. E um dos integrantes da banda disse que ele cuidava de idosos, assim. O trabalho dele era cuidar de idosos. Então no Japão tem muito disso, né? Você cuidar de idosos e tal. Tanto que a grande parte da população japonesa é composta de pessoas mais velhas. Então o Oda, ele meio que ele homenageia essas pessoas com esses personagens sendo extremamente fortes dentro da obra. Então, não basicamente que eles percam poder, apenas se cansam ali pela sua idade avançada. O Leonardo Léo perguntou aqui se eu acho que o Kong possa ter uma Zoan mítica, Zoan do Rei Gorila, só por conta do nome dele. Eu acho que não deve ter fruta, não. Eu acho que ele é bruto igual o Garp, por exemplo, assim. Se tiver um fruto, deve ser algo mítico, algo ancestral, algo bem poderoso e raro. A gente vai ver o Kong lutando? Porque a gente não teve, né? Teve, sei lá, dois trechos, um no capítulo zero e outros tantos fragmentos dentro da obra. Será que Oda vai desenvolver realmente quem é o Kong? Até pelo nome, quem sabe esse cara não tem ligação com o próprio Garp, seja, sei lá, um tio do Luffy. Seria interessante, né? O Monkey D. Kong. Olha só que coisa fenomenal. Mas eu acho que talvez o Kong, olhando para aquele cara, monstro daquele jeito, eu acho que ele deve ser só força pura e bruta igual o Garp. Legal, uma linguiça aqui do Dog PST. Ele perguntou aqui o seguinte. Isso acontece bastante, eu sei bastante perguntas sobre isso, mas se um usuário de Ope-Ope no Mi usar a cirurgia perene em outra pessoa, vai morrer no processo, né? Mas e se essa pessoa que recebeu a cirurgia perene comer a Ope-Ope no Mi e fazer a cirurgia perene em outra pessoa? Ela morrerá ou continuará viva pela cirurgia já feita? As pessoas têm um pequeno equívoco quanto à cirurgia perene. Ela não te dá imortalidade, você não vai tomar um tiro e não vai morrer. Ela te dá juventude eterna, perfeito? Você pode morrer de qualquer, você pode, sei lá, tomar um tiro, a não ser que seja o Kaido, né? Você for o Kaido, não. Mas você pode morrer, tá? A cirurgia perene, essa parte da Ope-Ope no Mi é muito inspirada na fonte da juventude, né? Quem assistiu aí Piratas do Caribe sabe do que eu estou falando. A fonte da juventude é uma das lendas de tantos piratas aí que correm pelos mares. Então é basicamente isso, tá? Você seria para todo sempre jovem, você não envelheceria, mas você ainda poderia morrer de qualquer forma. E sim, se você usasse a cirurgia perene, você entregaria a sua vida, já que é um custo para acionar esse poder. Francisco Hausmann fez uma pergunta legal aqui, interessante. Por que não vemos katanas feitas de Kairos aqui em One Piece? Visto que elas seriam eficazes contra usuários de Akuma no Mi, podendo cortar barreiras como as feitas pela Baribari no Mi, que hoje está com Barto, né? Ou até mesmo as escamas da Akuma no Mi do Kaido. Vou separar em duas partes essa pergunta sua aqui. Primeiro, por que não temos espadas de Kairos aqui em One Piece? A gente pode ter, pode vir a aparecer, porque o Wano é o país aonde esse material é de certa forma forjado. Ah, por que não vemos isso nos mares de One Piece? Porque é um material extremamente raro, perfeito? Mesmo a GT do Smoker, só a ponta é de Kairos aqui. Os cascos dos navios são revestidos com esse material, somente de quem? Da Marinha. E quem pega esse material? Somente a Marinha. Por isso que a gente tem a CP0 diretamente ligada ali em Wano. Então eles conseguem esse material de alguma forma vindo diretamente de Wano. Porque foi o Vegapunk que conseguiu moldar esse material e colocar nos cascos para os reis dos mares não atacarem os navios e assim eles navegarem pelo Calm Belt. E a gente viu que o Orochi tem um certo interesse ali pelo Vegapunk. Então é um material extremamente raro, raríssimo. E deve ter sim alguma espada feita com Kairos aqui. Agora, a segunda parte da sua pergunta tem um pequeno equívoco, tá? Ah, não dá para cortar a barreira do Barton com o Kairos aqui, porque ela afeta o usuário em si, não o seu poder, perfeito? Da mesma forma que o Okiji pode fazer seu Ice Age, fazer uma congelar todo o mar, não cortaria a barreira do Barton, tá? Mesmo com o Kairos aqui. Se você usasse, por exemplo, um Ryu-Ou, algo avançado, um Haki que o Luffy está treinando para tentar ultrapassar, somente o Haki ultrapassar a barreira e você acertaria o Barto, mas com o Haki, não com o Kairos aqui. Bom, vamos lá. O Robson perguntou aqui se a tripulação do Luffy vai aumentar mais, quantos tripulantes até o fim e se Carrot tem boas chances de entrar para o bando. Carrot tem boas chances, sim, né, de entrar por bando. A galera até viu esses últimos quadros do capítulo 977, onde o Jinbe chega e ela dá aquele abração no Jinbe. A galera falou: não, agora tá confirmado porque o Oda deixou ela ali e tal. E não, ela só tava ali no barco na hora. Tem boas chances sim dela entrar. Eu gosto dela no bando. Eu não sou muito fã de ter Carrot no bando, não. Eu preferia um outro personagem com
com outro tipo de história, um vínculo mais profundo, como tantos outros que já entraram. Nas minhas apostas, o próximo tripulante do Luffy pode vir a ser Altama com o aprendiz, né? Porque o Luffy não tem um aprendiz ainda. E seria o Shanks, né, do Luffy, basicamente. E tem a promessa que o Ace fez para ela e tudo mais. E a gente tem essa coisa de vontade herdada. Quantos tripulantes pode ter é indefinido. Não dá para saber. Pode ser, sei lá, Katakuri entre para a tripulação do Luffy. Pode ser que algum dos remanescentes da frota. Pode ser até que o Kung Fu do Gong entre para a tripulação do Luffy. Seria fenomenal, né? Próximo mediado do Luffy seria o Kung Fu do Gong. Mas sim, Carrot pode entrar pro bando, Otama pode entrar pro bando, Katakuri é um pouco difícil, mas, porra, não custa sonhar, né? Guilherme de Silva perguntou se os Kibidangos de Otama funcionam em todos os usuários de Zoan ou só nas Smiles. Eu sei que por trás dessa pergunta tem aquela lá, se funciona nas Zoans, funciona em Kaido, né? Então ela pode derrotar Kaido. Bom, vamos lá. Eu acho, é a minha opinião, que essa fruta não funciona em Zoans. Pode ser diferente disso. Por que que eu tô falando que eu acho que não funciona? Porque seria uma fruta que basicamente anularia completamente um estilo de fruta, uma classificação de fruta. Todas as Zoans seriam suscetíveis ao Tama, ela seria a rei das Zoans, ela seria a próxima pirata das 100 feras, né? Então eu acho que não funciona em usuários de Zoan, somente em animais mesmo. Assim como eu também acredito que os poderes de Shinobu não funcionam em coisas orgânicas, em seres vivos, né? Porque ela poderia simplesmente apodrecer alguém. Tem muito disso, né? O poder do Shiki mesmo, ele não pode levitar pessoas, ele pode só levitar objetos. Então tem toda essa classificação que o Oda faz, a licença poética que ele usa é quase infinita, ele pode fazer o que ele quiser. Pegar uma do Insta aqui, o Araújo Santos perguntou pra mim o que que eu achei do vídeo do Einerd sobre os três almirantes versus Madara. Cara, começou a chover, faz um vídeo tal falando isso. Eu fui ver o vídeo do Peter, é um vídeo interessante, acho que ele foi justo em alguns pontos, mas acho que ele falhou em outros, nas considerações finais, e tem alguns erros do vídeo dele, como por exemplo, afirmar que o Okiji tem a fruta do gelo e pode criar gelo. Ele não tem a fruta do gelo e ele nem cria gelo, ele tem a Hie no Mi, que é a fruta do frio, ele esfria as coisas, e talvez por isso ele subestimou tanto quanto a Kainu e a Okiji, e colocou mais ali o Kizaru em destaque porque ele queria usar as Gudodamas do Madara, né, que podem criar certos elementos, e a gente tem a Luz ali que seria um grande vilão contra o Madara. Então, e por conta disso, ele acabou deixando Kizaru e a Okiji de lado. Então, a Okiji tem a fruta do frio, uma das frutas mais poderosas de todo o One Piece. Ele pode simplesmente congelar a umidade do ar e se mover para qualquer lugar. Perfeito? É uma fruta absurda, poderosa. O cara conseguiu lutar contra o Akainu, que eu já vou falar dele também. Mas a fruta do Aokiji seria um. Nossa, o Ice Age dele seria terrível pro Madara, tá? Que tem uma regeneração, mas não tão acentuada assim. E eu não vou nem entrar na questão de velocidade dos dois mundos, que é um grande problema quando se faz essas comparações. A velocidade dos ninjas é diferente do conceito criado da velocidade dos piratas do mundo de One Piece, onde somente o haki de observação normal é capaz de fazer você desviar de balas, de tiros de canhão. Isso não existia na época dos ninjas, né? Então o conceito de velocidade é diferente. Somente o haki de observação normal. Não tô nem entrando no haki de observação do futuro que possivelmente os almirantes têm, tá? Mas como ele usou ali durante Marineford para fazer as comparações. E Marineford é o grande problema, vocês sabem, o conceito de haki ainda estava em desenvolvimento. É complicado, não dá para você tentar refutar nada e nem colocar nada pegando pontos de Marineford, porque o haki estava em seu conceito inicial. Mas a gente tem isso, o conceito de velocidade dos dois é diferente. Somente com haki de observação eles desviariam da Gudodama facilmente, tá? Agora, outro ponto que ele também não colocou no vídeo é o Akainu. O Akainu tem a fruta mais ofensiva de todo o One Piece. O próprio Oda já disse que se o cara fosse o protagonista, ele zeraria, ele acabaria, ele contraria o tesouro One Piece em um ano de jornada. Então ele se tornaria rei dos piratas se ele fosse o protagonista. Então, por conta disso, acho que ele subestimou um pouco esses dois aí para conseguir fazer esse embate entre Kizaru e Madara. E nunca que eu daria uma vitória para o Madara assim, ainda mais contra três almirantes. Eu poderia colocar talvez um empate, enfim, é difícil dizer, tá, galera? Mas os conceitos são um pouco diferenciados. Mas acho que ele respeitou bem ali os dois personagens. A gente tem o Madara sendo o maior antagonista de todo Naruto, poderoso, pode criar os elementos que vão contra os almirantes.
não se resumiria somente ao Gudodama, seria muito mais do que isso. E a gente tem aquilo, né? Será que o Madara realmente tem o chakra dele? É ilimitado? É infinito? A gente sabe que fica regenerando sempre o chakra, mas as lutas com os almirantes, como a Okiji e a Akainu, duraram 10 dias. Perfeito? Será que o Madara teria chakra suficiente para aguentar aí uma luta de tanto tempo contra 3 almirantes? Porque essa luta não acabaria tão rápido, não. Então acho que é meu ponto de vista um pouquinho isso aí, tá bom? Espero que elucide um pouco as dúvidas de vocês. Bom Tempo perguntou: quando eu descobri que meu caminho era dar luz e esclarecimento para vocês, leitores carentes de conhecimento, e quantos inscritos eu decidi fazer canal meu ganha-pão? Caramba, eu não acho que vocês são carentes de conhecimento de forma alguma. Eu mesmo tenho diversas dúvidas e é muita conversa, né? A gente bate um papo, vai aprendendo um pouquinho aqui, um pouquinho ali. É óbvio que tem muitas dúvidas, One Piece gera muitas dúvidas na gente. A diferença é que como eu trabalho com isso, hoje eu fiz o meu trabalho, então eu tô sempre pesquisando para trazer um esclarecimento para vocês, que é difícil. Mas eu como um leitor, durante meus, sei lá, acompanho o Piece desde 98, eu também ficava, pô, mas o que é isso? Eu tava nessa dúvida. Então, não é carência de conhecimento, é realmente a interpretação que o Oda coloca. Ele coloca muito distanciado nos capítulos, né? Capítulo 100, capítulo 800, não tem como você lembrar, é impossível, é humanamente impossível você lembrar disso. Mas como eu estou sempre pesquisando e vou sempre anotando essas coisas, eu consigo reunir essas informações e passar para vocês. Agora, quantos inscritos eu decidi fazer meu canal, meu ganha-pão, trabalhar definitivamente com isso? Eu, na verdade, eu não me preocupei tanto com inscritos, assim, com o engajamento de vocês. Quando eu vi que vocês estavam realmente assistindo os vídeos, estavam gostando, estavam sempre voltando para ver, foi quando eu decidi fazer essa migração. Mas foi mais ou menos quando eu estava com, acho que com 100 mil inscritos, que eu decidi migrar. Definitivamente sair da minha empresa, deixar minha empresa pra trás e investir tudo aqui no YouTube. Hoje estou aqui com vocês, né? Não me abandonem, por favor, tá bom? Michel Freixo mandou uma aqui polêmica, né? Porque isso aqui gera debate. Eu já fiz até inclusive um vídeo sobre isso, mas vou responder pra vocês de novo aqui. Mas tanto na legenda do anime quanto na tradução do mangá, o Rogue lá em Shabold se refere ao Zoro como imediato da tripulação. Isso seria uma confirmação de que Zoro é mesmo imediato e segundo no comando? Vamos lá, primeiro eu vou colocar uma coisa pra vocês aqui. Não existe um imediato como existia realmente no mundo dos piratas dentro dos chapéus de palha, tá? Não existe essa coisa do primeiro imediato. O Oda classifica o Zoro como o lutador da equipe. A Nami é a navegadora, cada um tem a sua função. A Nami ela assume todo esse controle tal de ordem porque ela é navegadora, ela toma a frente pra tomar as decisões quanto à navegação. Só que o Zoro... a gente pode colocar aqui, imediato, primeiro imediato em inglês é o first mate, que é na verdade o primeiro companheiro. Então sim, o Zoro ele é o primeiro companheiro do Luffy, porque foi o primeiro a entrar na tripulação, tá? Então ele é o primeiro companheiro do Luffy definitivamente, mas não exerce o cargo, por exemplo, de liderar, de tomar decisões. Mas ele já fez isso, como por exemplo quando o Soap deixou a tripulação, a gente vê o Zoro tomando a linha de frente, ou ele recebendo toda aquela dor, toda aquela pegando tudo aí que o Kuma tirou do Luffy para salvar ele. Então ele tem esses feitos de ser sim o primeiro companheiro do Luffy. Ele é o primeiro companheiro do Luffy, ele é o first mate. Mas primeiro imediato, o imediato, aquele cara que, por exemplo, o Ben Beckman do Shanks, não existe na tripulação do Luffy, tá bom? Não existe isso. Ele é o lutador, navegadora, arqueóloga, atirador, carpinteiro, perfeito? É mais ou menos isso que vocês devem levar. Knop que joga perguntou aqui: se o Barba Negra despertar a Yami Yami no Mi, ele conseguiria desabilitar todos os poderes de Akuma no Mi do mundo de One Piece? Eu acho que sim. Por que eu falo isso? Bom, a gente tem um detalhe interessante lá em Marineford, aquele manto, o show, o grande show do Barba Negra acontecendo quando ele cobriu o Barba Branca para roubar o seu fruto. Muita gente pensa que foi por conta de canibalismo, que talvez ele comeu o coração do Barba Branca, algum fragmento ali de dentro do corpo do Barba Branca e com isso conseguiu roubar seu fruto. Acredito nisso, pode ser real, mas tem uma outra linha bem interessante que talvez aquele manto que ele jogou por cima dele era para tirar qualquer tipo de luz, porque a gente sabe que a luz é um inimigo natural da escuridão. Por conta disso, o poder do Barba Negra está sempre sendo reprimido por toda a luz que rodeia ele, né? Pelo dia, pelo sol. E com aquele manto ele conseguiu usar 100% do seu poder pela escuridão o envolver. O que pode acontecer em One Piece? A gente fala muito sobre luas, né? Sobre espaço.
Por que não ter um eclipse acontecendo no mundo de One Piece e o poder do Barba Negra prevalecendo 100% ativo? Quem sabe próprio Laftel só aparece com o alinhamento de certos planetas, das próprias luas que a gente viu lá em Ohara. A gente tem um eclipse acontecendo e nesse momento o poder total de Barba Negra aflorando. Sensacional, né? Fala a verdade. Acho que pode ser um ali interessante, é meio fanfic, mas pode vir a acontecer. E você, o que vocês acham? É possível termos um eclipse aí, Barba Negra mostrando todo o poder da Yami Onomi? Deixa aqui embaixo, quero saber. Galera, é isso. Muitas perguntas. Desculpa se eu não respondi a sua. Mandem para a próxima rodada, para o próximo vídeo, que uma hora sai aqui. Vou tentar fazer uma live para sanar um pouco dessas dúvidas que não foram respondidas. Queria ter mais tempo para responder, mas a gente ficaria a semana inteira aqui trocando essa ideia, batendo esse papo. Muito obrigado por mandarem suas dúvidas, suas perguntas. É um vídeo que eu adoro fazer, descompromissado, na lata. Tem que puxar da memória aqui para vir à tona. E se você curtiu esse vídeo, deixa um like para me saber. É isso, mandem suas perguntas para o próximo SBS. Até mais, valeu por assistirem. Fui.